abriu o espaço. Matheus faz a virada de jogo para Samuel na direita, aparece na boa como elemento surpresa, dá um tapa na frente, Samuel, o um toque para trás pro Cano. Gol! É do Fluminense! Com a cara do Diniz, no toque de bola. Aí quebra a linha, acha o espaço. Caio tirou o bambu e aí clareou tudo. Lá vem o Fluminense. Caio. Matheus Martins. Samuel passa voando pela direita. Samuel Xavier dá um tapa na frente. O cruzamento acha Cano. E ele precisa de um toque, de uma finalização, para achar o cantinho do Cássio. Terceiro gol do Fluminense, segundo de Cano.